entrevistado de hoje é o Leonardo Oliveira. Ele é o Zé Felipe, o seu bagunça da novela Carinha de Anjo. Léo, seja bem-vindo ao Web Interativa. Muito obrigado. Léo, como é, com apenas 5 anos, lidar com o assédio dos fãs em todo lugar que você passa? Ah, é assim, é porque eu adoro os meus fãs e eu trato ele como se fossem meus irmãos, meus amigos, de coração, por isso que eu gosto deles. Conta pra gente, o que você gosta mais de fazer no seu tempo livre? Às vezes eu vou na casa do Landinho, pra mim é nadar na piscina e curto, e ando de cavalo, faço várias coisas. Vou pra roça, vou pra Caiçara. Conta pro pessoal da Interativa como foi pra você fazer essa novela que é um sucesso enorme, Carinho de Anjo. Ah, eu lutei muito. Fiz muito teste, fiz várias coisas pra chegar. E contracenar com a Lorena, inclusive uma grande atriz, uma das revelações assim com você. Como foi contracenar com a protagonista, a Lorena? Legal, empolgante, bem louco. Você interpreta e canta. O que você gosta mais de fazer? Ah, eu gosto dos dois, porque os dois eu gosto muito. Finalizar, Léo, manda um abraço pro pessoal da Web Interativa. Um beijo para o site da Web, um beijo grandão no meio dos seus corações. Muito bem, conversei com o Léo Oliveira.